Canal Pretos UFC no YouTube, vou falar sobre a derrota do São Paulo para o Inter. Antes, curta esse vídeo e ative o sininho para receber conteúdos exclusivos do nosso canal. Inter 1, São Paulo 0, e o São Paulo completou 3 jogos com apenas 1 ponto. Perdeu para o Vasco por 2-0, empatou com as reservas do Grêmio num jogo muito ruim no estádio do Morumbi, e contra o misto frio do Inter, acabou perdendo por 1-0. Eu digo misto frio pelo seguinte: o Inter teve aí 4 titulares em campo, mas está muito mais preocupado com a final da Copa do Brasil. Então o Inter estava tratando esse jogo de hoje como um jogo de passagem no campeonato. Era para o São Paulo chegar, com a semana livre que teve de treinamentos, chegar rasgando no Beira-Rio. E o que, que aconteceu? São Paulo não jogou nada. Essa que é a realidade, não jogou nada. Até que o Cuca começou com os seus jogadores lógicos, num esquema mais de 4-4-2, deixando o Igor Vinícius no banco, depois de ter treinado com o Igor Vinícius muito numa segunda linha de 4, e aí depois ele deu uma mexida na equipe na segunda etapa tentando algo novo. Na realidade, se a gente pegar os 95 minutos da partida, o São Paulo foi bem em 10 minutos, os 10 minutos iniciais. Depois o Internacional tomou conta do jogo e em linhas gerais o melhor jogador de São Paulo acabou sendo o Thiago Volpi, que evitou um placar mais elástico a favor do Inter. O que fica agora é o seguinte: não é possível que o São Paulo use como desculpa os desfalques que está tendo em relação às suspensões e também a lesões. O São Paulo vinha numa crescente, entusiasmado com o Daniel Alves, com o Juanfran. É verdade que não teve o Daniel, e me parece que isso pesa bastante, mas não dá para deixar tudo na conta de um jogador só. O Cuca precisa ter variações de jogo e precisa tratar também a semana de trabalho com mais, de repente, intensidade, com mais variações táticas. O São Paulo foi muito previsível, jogou mal, foi um time realmente absolutamente constrangedor em relação ao adversário e também na importância do Campeonato Brasileiro. Hoje era para o São Paulo dar muito mais importância do que o próprio Internacional. Então, na rodada, termina o seguinte: o São Paulo só poderá ser ultrapassado se o Palmeiras ganhar do Goiás, né? Ou até mesmo não, empatando, o Palmeiras fica na frente do São Paulo no saldo de gols. É isso que eu quero dizer. Então, acaba sendo uma semana muito ruim, porque depois de 6 dias de treinamento, o São Paulo não apresentou praticamente nada de diferente. E mais, ainda vê o Flamengo ir a 39 pontos, agora a diferença já sobe para 8 e para título a coisa começa a ficar bastante complicada depois de São Paulo ter entusiasmado o seu torcedor. Agora uma semana de trabalho para pegar o CSA. São Paulo é obrigado a ganhar do CSA na próxima semana no estádio do Morumbi para não terminar o primeiro turno realmente de uma forma melancólica e também acabando com as esperanças do seu torcedor em relação a uma grande campanha na Série A do Campeonato Brasileiro. Canal Pretos UFC no YouTube, sempre debata, interaja, critique, observe, venha sempre conosco, venha sempre conosco nos nossos vídeos, sempre do nosso lado, debatendo, interagindo, e é isso que a gente quer de vocês. Um grande abraço!